Olha como é o dia da rosa louca. Ela começa assim branquinha, aí ela vai tomando sol, ela vai se transformando. Olha esse tom rosa do bebê, que coisa mais linda. Mas ela gosta muito de se aparecer e ela vai ficando assim, com um tom de rosa, rosa choque. Quem conhece essa flor magnífica? Essa é a vida louca da rosa louca. Coisa mais linda, não é, pessoal? É lindo demais. A natureza é incrível.